Eu caí, agora eu perdi um progresso enorme. Gente, um Passou uma hora. abraço. Até o próximo Desafio Gamer. Tchau. Dessa vez a gente vai ganhar o desafio. As coisas, mas você acha? Esse desafio tá uma cooperação. Aí, ela usa especial também? Ah lá, e qual especial ela usa? Ela chama esquecida disso. Ah, eu vou tomar. Ah, então. É, vai ficar caindo aí. Ué, vai cair mais? É, vai ficar caindo aí. Não, tem um limite da onda. Então, mas dá pra resetar. É o famoso reset. Você tem que mudar o combo. E aí você cria uma nova situação pra quicar ela, entendeu? É assim que funciona. Ô, Jeff! Pessoa errada! Que isso? Perdão. Agora é o desafio gamer. E amanhã a gente volta. Isso aí. Valeu, tchau. Salve, salve, galera! Começando mais um Desafio Gamer aqui na Loading. Hoje a gente tem um estreante aqui no programa. Tô aqui com o Lucas Arras, repórter do Game Shark. Tudo bom, Lucas? Tudo certo, Claudio Prandoni. Pra jogar esse jogo lindo, maravilhosamente lindo com você, vai ser, ó... E o que você aprontou aqui? Que jogo que você trouxe pra mim? Trouxe Hollow Knight, Prandas, que é o meu jogo de zumbi favorito da história. The Knight, o sucessor de Castlevania. Agora a gente achou o caminho de volta, né, Arras? Exatamente, já passei o controle pro Claudio Prandoni, porque se vocês... Ah, também quero brincar um pouco. É, exatamente, ele é o achador de caminhos e principalmente derrotador de vilões, viu? E descobrimos aqui a habilidade de Claudio Prandoni com Metroidvania. Quem Vamos viu o gato roboto, né? É, estou esperando sua... Estou aqui assistindo em primeira mão, querendo ver sua... você brilhar novamente. Putz, o pior é que eu acho que daqui a pouco tem chefe, viu? Olha aí. É tudo planejado, Claudio Prandoni. Desafio Gamer no ar, hoje mais uma vez aí jogando Super Mario. Eu tô aqui também mais uma vez com Super Arras. Olha, muito obrigado pelo Super, mas que Mario vamos jogar, Prandas? Ah, você conhece ele? Ah, esse eu conheço. Que piada, velho. Esse eu adoro, inclusive, o Mario de hoje. As lições de cozinha aqui. Até mais, gente. Grande abraço, diga. Ah, eu só vou dar um recado final mesmo. Um grande abraço e agora vocês ficam com o Multiverso.